Orando com Jesus, caso queira, coloque um copo com água para ser fluidificada. Com a palavra sagrada, João, capítulo 8, versículos 31 e 32. Jesus dizia então aos judeus que acreditaram nele, abre aspas, se permanecerdes em minhas palavras, sereis meus verdadeiros discípulos, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Fecha aspas.